Senhor Jesus, muito obrigado por este dia, obrigado porque o Senhor cuida de nós do seu tempo, que o Senhor nos ama, obrigado porque a gente tem condições de ter uma comida dessas, de qualidade super premium, Deus. Abençoa os cachorros da rua, que eles não passem fome, Deus, e que todas as criaturas da face da terra sejam abençoadas, Deus. Em nome de Jesus, amém. São crentes.